Previously on Resident Evil Revelations. Hold it right there. She's trying to activate the ship's self-destruct mechanism to destroy the evidence. Self-destruct sequence initiated. It appears my bright young assistant has made the last move. Now, have I made things clear to you? Jessica! I'm sorry, Parker. See you guys. Parker. Caramba! Salve, galera, beleza? Episódio 11 de Resident Evil Revelations, Revelações. Simbora. Será que esse é o último episódio? Será que é o penúltimo? Ai, fica a dúvida, galera. Olha esse bicho, cara. Olha esse bicho, mano. O que eles criaram? Nós podemos fazer isso, Chris. Ah, caraca, Jill, você tá louca? We can do this. A Jill é meio louca, né? You mean that big ass thing is being controlled by a parasite? God damn. Nossa senhora. Vamos lá. Quem estiver chegando no vídeo, mete aquele like, galera. Eu esqueci de falar no comecinho. A treta começou. Cadê o Chris? Ah, caiu uma caixa. Isso é munição? Caramba, lança foguete, mano. Tem que esperar ela bater a cabeça pra poder atirar, né? Tem que esperar bater a cabeça pra atirar com o lança-foguete. Cadê? Bate em mim, bicho. Vem. Ah, não. Precisa não. Não precisa não. Consigo acertar. Nossa, agora vem mais dois. Tamo ferrado. Ai, tomei. Esses chefões estacionários da saga Resident Evil não são muito legais. Eu nunca fui com a cara desses chefões, galera. Vamos escanear eles, na moral. Ih, não dá. Fica dando alvo não encontrado. Vamos lá. Tem dois lança-foguete ali, mano. Lança-cobetes. Pega. Vai ter que bater. Ai, acertei. Acertei, morreu um. Ah, mano, não. Filho da mãe. Vamos lá, mais um tiro. Mais um tiro, acho que morre. Pronto. Vai ficar faltando um tentáculo. Vamos lá. 38 segundos, galera. Me acertou antes, filho da mãe.
puto morreu. Mas será que o chefão morreu, galera? Morreu. Quer dizer, o chefão não morreu, né? Ih, morreu. Destruímos o tentáculo do bicho. Morreu ou não morreu? Eu, hein? Cadê a escada? Cadê o helicóptero? Cadê o chopper? É claro que não tá vivo esse bicho. É, era óbvio. Agora tem mais ainda. Vamos ter que matar o bicho. Ah, minigun, galera. Ready, Chris? É, esses momentos são bem WTF, né? Tipo, uma minigun, tá ligado? Trust me. Destruímos um, dois. Nossa, tá vazando vírus em todo o oceano. Ih, já foi. Bora, parasita. Eu fiquei sem granada. Ah, a baleia tá morta, né? O que tem dentro dela são só uns... São só uns parasitinha, né? Pra quem não tá ligado, isso é uma baleia, galera. Não sei se eu já falei em algum momento. No laboratório, mostra que eles usaram o Tia Beast de uma baleia. E esses parasitas estavam dentro do corpo da baleia. E eles evoluíram junto com o vírus. Caramba, quase tomei dano. Que isso aqui, maluco? Vai pegar um helicóptero. Fire chill. Acho que morreu, hein? Acabou. Nossa, tem mais ainda. Caramba, mano. Acabou, né? Nossa, tem mais dois. De quem foi a ideia de salvar o mundo? Foi do Chris? Ih! Tá mexendo a boca, galera. Não acredito. Não tá morta, não? Oh, shit! Aê!
Pum! Acabou, mano. Caramba, mano. It's me. What's happening? Foi uma luta maneira. On our way out. We lost Parker. É o Parker, coitado. Jessica took the whole ship down. The FPC, well, Morgan, was one step ahead of us the whole way. Yes, I see. I hate to think this could all be a mistake. My mistake. Come clean with us, O'Brien. Don't leave anything out. All right. It all started 1 year ago. Right there, Terra Grecia. Embora. Não acabou no capítulo, no episódio 11, né? Como eu pensei que fosse acabar. Então bora avançar. Um ano atrás, Terra Grigia. De novo, Terra Grigia? Are we in hell? Yes. They call it Terra Grigia. Ela rindo, mano. Ela fica rindo, cara. Ai, a Jessica. Traidora. We should get to the command room. É cacete! Que é isso, cara? We have to hurry, our HQ is done for. Mano, eu tô sem munição, cara. Como é que eu vou? Não tem nada aqui, não tem nenhuma munição. Não tem munição de nenhuma arma, cara. Tô fudido. The boss has pushed for an expansion of the FPC's purview. This is just the kind of thing he was warning the world about. And this incident will bring the crisis to the limelight. It could be good PR, really. Yeah. Maybe the international community will finally get the message. The FPC has a lot of growing to do. Abre. Ih. Tem gente brigando aqui. Tem gente aqui lutando. Ah, mas eu tô sem. Raymond. É Raymond. Jessica, vai morrer. Ah, não dá. Caramba, cara. Mata, Jessica. Ah, ele fica pulando. O bicho fica dando uns pulinhos, galera. Que idiota. Mano, o Raymond... De novo ferrado aqui. Vamos ajudar o Raymond. HQ has told you to leave. Still fight. You're not convincing me. Come on, grab on. Cadê munição? We can't pull out yet. There are civilians out there. We have to do something. Heavily outnumbered. We have to regroup. O que a gente vai fazer aqui, mano? Vamos salvar civis como nessa cidade aqui? Tá tudo destruído. Just a few dozen men. Who armed them? The BOWs. These terrorists must be brought to justice. A dublagem dos diálogos às vezes fica baixinha. Porque eu tô carregando o cara comigo, provavelmente. Cara, não tem munição em nenhum armário. Você tá de sacanagem com a minha cara. Aqui, pariu. Vamos pra cá, então.
mais muniçãozinha. Nossa, matar Hunter na pistola é um sofrer, cara. More. Matar Hunter na pistola é foda. Earn some stripes before you get yourself killed. Ah, mano. Caramba, cara. Se não fosse a Jessica atirando junto, talvez ele tivesse dado um porradão na gente ali, uma arranhada. Ih, carai. Vamos entrar. O bicho nem tinha me visto ali. Not good. You're losing blood. It's too dangerous to move. He needs immediate first aid. We should be okay here. Fica aí, maluco. Nossa, mas deixar o cara aqui é bem... Nossa, deixar o cara aqui sozinho, coitado. Tá bom, vamos lá. Aí tem planta aqui de cura. Não vou pegar, não. Se dane. Não preciso, não. Vambora. Oh, caralho! Agora eu vou precisar. Agora eu vou precisar. O bicho tava preparando uma porrada ali, galera. Cara, esse jogo tem um sério problema. A gente fecha a porta, o bicho some. Aí quando a gente volta, ele tá na mesma animação que ele estaria se a gente tivesse parado do lado dele. Isso é zoado demais. Isso prejudica. Isso engana a gente. O que é isso aqui? Eu já li? Blá, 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 blá. Eu acho que eu já li isso aqui, mano. Negócio de cara... Proteção à vida selvagem, proteção dos animais. É, eu acho que eu já li esse papel aqui. Falando que a FBC, ela é contra o bioterrorismo, blá, blá, blá. Ué, não dá pra sair daqui, não? Era uma salinha fechada? Vambora. Vai vir Hunter aqui, já tô até vendo. Matar Hunter na pistola é complicado, hein, jogo. Tá de sacanagem, hein, jogo. Cadê o negócio que eu tenho que... Não tem nada aqui pra curar o cara? Cadê, mano? Cadê o que eu preciso levar aqui? Blá, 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 jornais. É pra cima, não é aqui. Acho que é no andar de cima. É. Ah, mano. Tá de sacanagem. O bicho apareceu do nada, já me deu um arranhador na cabeça ali. Já me deu um ferimento no supercílio. Aí eu fiquei com sangue pingando e errei todos os tiros, galera. Foi mal. Agora tá certo. Agora é aqui. Pra cá não tem nada.
munição de pistola. Nenhuma. Granadita. Parece? Morreu. Ah. Ó, munição de metralhadora, maravilha. Era tudo que eu queria. A granada ajudou, mas a munição era o que eu queria. É um homem com voz de garotinha. Vambora. Quem assistiu Flapjack, comenta aí. Cadê a munição? Vambora. Aê, pegamos o torniquete. Nossa, tudo isso pra vir aqui fazer um torniquete. Tipo, não dava pra você pegar um pedaço da sua roupa e fazer pro torniquete pro seu amigo, cara? Teve que vir aqui. Vamos lá salvar o Raymond. Opa! Passei. Não dou mole não, mano. Passa direto. Vou gastar munição com o bicho aqui. Passa aqui. Entra aqui na porta. Vambora. Listen to me. You are not going to die. I order you to stay alive. Me cacete! Maluco! Caramba! Cercaram o maluco! Socão! Falcon Punch! Morreu os dois, mano. Acabou? All right. Safe and sound. Now we can take care of our little cadet. Pronto. How bad are you hurt? All right, cadet. Now you owe me one. Hey, I get it. You want justice served. No more heroics. End up getting the whole unit killed. Yeah. Welcome to the real world. Yes, sir. Okay. That should ease the pain. Mas já tá andando. É o torniquete mágico. I should be able to walk. Then follow us. The elevator to the command room is right there. Ok. O elevador é pra cá? É pra cá. Vambora. Meu irmão, o bicho aparece do nada com a mão levantada. O Hunter, ele não é nem um pouco respeitoso. Ele já aparece com o bração levantado pra descer a muqueta na nossa cara. Ok, é, ele tem... O Raymond tava certo esse tempo todo.
O Raymond esse tempo inteiro tava certo. Os caras quiseram causar este incidente em Terra Grigia, né? Foi de propósito. Munição na porta! Tô cheio de cura. Uai, não tem mais nada aqui. Vambora. A gente só deu a volta. Vamos pegar aqui embaixo da escada aqui. Acho que é pra cá, né? Nossa, não tem como pegar mais nada. Tô cheio. Porra, Raymond. Sobe, Raymond. Tá demorando, Raymond. Explodiu o granadão logo, mano. Que isso, cara? O bicho não... Isso é fogo, cara. O bicho não morreu. Acabou. Quer dizer, esse é o momento que a gente chega no chefão, né? É, antes da, de ter jogado com o Parker lá atrás. Enjoy the rest of the celebration on the Queen Dido, Norman. Morgan, you intended for the virus to break out on our ship? Well, we've certainly been had. I'm not done yet. You still have an important purpose. The ship serves as a controlled environment, and the data on your mutation will serve a venerable purpose. Ah, foi aí que ele descobriu. Self-absorbed ambitions is impressive. I am always disgusted by what you Americans can dream up. I will take that as a compliment. We knew that you could end up being a liability. So we've kept video records of all of our interactions. If they go public, your life is finished. You may do as you please. Use of the satellite has been approved. The new virus will be completely eradicated. You bastard! Full soon shall thou be where thine eye shall answer make to thee of this, seeing the cause which raineth down the blast. Tá vivo. Okuchu. Jessica has escaped. We were so close. Hey. Sorry, Raymond. You were right. All along. Mano, o cara tá vivo. Caiu no fogo. Don't be so hard on yourself, Parker. Now it's my turn to save you. Come on, we're getting out of here. That's the spirit, cadet.
Raymond realized that Morgan was not who he seemed, so we set this trap together. The whole Veltro Revival Act. The mountain hideout, and the coordination of the ships. All to put heat on Morgan? But sir, couldn't you have at least told us? I couldn't risk it. Not with a mole inside the BSAA. My apologies. All that work. In both the Zenobia and the Semiramis. Yeah, I know. But I haven't given up yet. Keith and Quinn, they've left us with an ace in the hole. The data analysis they sent us, the results are in. Well, what were they? We assume Veltro made use of two sister ships in the Terra Grigia panic. But there was a third. The final queen. Caramba, tem mais um navio. Caraca, acabou. Maluco, tem mais um navio. Caramba, foi um episódio legal, vai. O chefão foi maneiro. Descobri que o Raymond não é só um figurante e que ele é inteligente, que ele não fica só ferido e que ele é inteligente, foi maneiro também. Bom, vou encerrar por aqui, galera. Falou.